hoje, eu acho que existe um lugar pra fazer piada, que é o palco, e é isso. Perfeito. Acabou. É aqui, perfeito. É num bate-papo, pra brincar, é pra divertir tá no quem ar, tá assistindo. Né? É, não pode. Tem que ter uma certa compostura, eu acho. É pra divertir. Não é pra magoar, é pra divertir. É. Por exemplo, essa coisa de gordo. Hoje você não pode falar nada de gordo. Não. Nada. Eu adoro gordo. É gordofobia. Eu adoro. A minha irmã é muito gorda. Sabe aquelas gordas que fazem barulho do nada? Fala tudo bem? Faz tudo? Hã? Que é isso? Ela faz nada? Hã? Ué? Ué? Parece que engoliu o sorveteiro da praça. Cabuzina. Então, bicho. Esse é o tipo de situação que é piada. Pô. Ha ha ha!